meu canal, aqui é o Robicido Peluqueiro. E nesse vídeo de hoje eu quero falar sobre um assunto que tem sido aí revolucionado em todo o mundo. Ultimamente eu tenho recebido inúmeras mensagens, milhares de mensagens em nossa fanpage no Facebook acerca de um assunto que Justin Bieber. Foi ótimo. Olha só, após o Justin Bieber platinar o cabelo, tenho recebido milhares de mensagens de homens querendo fazer o procedimento, a descoloração global. Mas vejam só, sempre rola aí uma pequena dúvida: qual é a manutenção? O que devo fazer para manter a cor? Se liga nessa dica agora. Existem várias formas para manter o cabelo platinado, principalmente quando se trata de um cabelo masculino, que é super mais fácil, bem mais fácil para se manter. Eu vou citar algumas. Primeiro, se você utilizar a nossa máscara matizadora, olha só, nós temos a máscara Platinum e temos a máscara Silver. A Platinum deixa aquele platinado branquinho e a Silver deixa aquele platinado, aquele efeito granada. E também existe a forma mais tradicional para se fazer essa manutenção. E eu vou dar uma dica agora. Você pode estar utilizando 20 gramas de creme branco de tratamento, seja ele um condicionador ou uma hidratação, e você vai utilizar dois corretores diferentes, um azul e um roxo. Para 20 gramas de creme de tratamento, você vai utilizar aí 1/8 de corretor roxo, que vai ser equivalente a 20 dividido por 8, 2,5 gramas de corretor roxo, e mais 1/12 de corretor azul. 20 dividido por 12 vai dar equivalente 1,25. Você mistura e faz aquela aplicação no cabelo já lavado. Se você é homem, se você é masculino e se você fez uma descoloração global, não se preocupe com a manutenção da sua cor platinada, porque essas são as formas para você conseguir manter o cabelo. Primeiro, utilizar uma máscara platinomatizadora da marca Robson Peluqueiro. Nessa eu confio. Ou segundo, utilizar uma máscara matizadora Silver da marca Robson Peluqueiro. Essa é fantástica. Ou terceiro, você mesmo pode fazer aí na sua casa, como eu acabara de explicar. Como eu acabei de explicar. É isso aí, galerinha do meu canal. Muito obrigado. Aqui já estamos encerrando mais um vídeo. E não se esqueça, se ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreve e receba semanalmente os nossos vídeos. Terça e quinta. Um beijo e até a próxima.